A névoa densa pairava sobre as colinas sombrias de Eldória, onde o reino das sombras eternas se erguia como uma fortaleza esculpida nas entranhas da montanha. Torres de pedra negra perfuravam o céu noturno, suas silhuetas recortadas contra o luar prateado, que filtrava através das nuvens carregadas. O ar carregava o cheiro úmido de terra molhada e pinheiros ancestrais, misturado ao distante uivo de lobos que ecoava pelas florestas proibidas. Eldoria não era um lugar para os fracos. Era o domínio dos alfas, onde as linhagens antigas ditavam o destino, e o sangue lupino corria como um rio selvagem sob a pele dos seus habitantes. Aqui a lei da matilha reinava suprema, lealdade ao alfa-rei ou a morte nas sombras. Elara se movia pelos corredores labirínticos do grande salão com a graça silenciosa de uma sombra. Seus cabelos castanhos, presos em um coque desleixado, caíam em mechas úmidas sobre o rosto sujo de fuligem. Vestia o uniforme surrado das servas, um vestido cinzento de lã áspera, que roçava contra sua pele, marcado por anos de trabalho árduo nas cozinhas e nos estábulos. Aos 22 anos, ela havia aprendido a se tornar invisível, uma mera engrenagem na máquina impiedosa do palácio. Nascida nas bordas esquecidas do reino, órfã de uma enchente que varrera sua vila anos antes, Elara fora acolhida, ou melhor, reivindicada, como serva pelo conselho dos anciãos. Mas sob o colarinho puído de sua roupa, escondido contra o peito, pendia um medalhão de prata antiga, um relicário oval, gravado com runas lupinas que brilhavam fracamente à luz das tochas. Ele era seu segredo, seu fardo, um eco de uma linhagem que ela mal compreendia. Toque-o, e sinta o pulsar do sangue ancestral, pensara ela certa noite, sozinha em sua cama de palha. Mas nunca ousara revelar sua existência. Naquela noite, o palácio fervilhava com preparativos para o banquete da lua cheia, uma celebração que unia as matilhas rivais sob o jugo do alfa-rei. Elara carregava uma bandeja de taças de vinho tinto, o líquido escuro balançando como sangue fresco. Seus braços doíam do peso, mas ela mantinha o passo firme, desviando-se de nobres altivos que a ignoravam como se fosse parte da mobília. O salão principal era um espetáculo de opulência sombria. Tapeçarias tecidas com fios de prata retratavam batalhas antigas, onde alfas se transformavam em bestas furiosas sob o luar. Candelabros de ferro forjado pendiam do teto abobadado, suas chamas dançando e projetando sombras que pareciam vivas, sussurrando segredos nas paredes. No centro do salão, sobre um trono esculpido em ébano e adornado com peles de lobo branco, sentava-se o alfa-rei, Thorn Blackthorn. Aos 30 anos, ele era a encarnação do poder primal. Alto e musculoso, com ombros largos que preenchiam sua túnica de veludo negro, bordada com o emblema da matilha real, uma garra curvada sobre uma lua crescente. Seus cabelos pretos caíam em ondas selvagens até os ombros, e seus olhos, de um cinza tempestuoso, varriam o salão com uma intensidade que fazia os mais bravos baixarem a cabeça. Thorn governava Eldória com punho de ferro e coração de gelo, desde que ascendera ao trono após a traição que matara seu pai. Rumores sussurravam que ele carregava uma maldição, um alfa sem companheira verdadeira, destinado a reinar sozinho, sua fúria lupina, contida apenas pela força de vontade. Mas naquela noite, ele parecia mais tenso que o habitual, os músculos do maxilar contraídos, enquanto observava os convidados se aproximarem para jurar lealdade. Elara se aproximou do trono com a bandeja erguida, o coração martelando em seu peito. Seu dever era servir o vinho aos nobres mais próximos ao rei, e ela rezava para que ele não a notasse. Mas o destino, caprichoso como a lua, tinha outros planos. Ao passar por um grupo de conselheiros, um deles, um homem corpulento com barba grisalha, estendeu a mão bruscamente, derrubando a bandeja. As taças se estilhaçaram no chão de pedra, o vinho se espalhando como uma poça de sangue. Elara congelou, o ar fugindo de seus pulmões. "Torpe serva", rosnou o conselheiro, seu rosto contorcido em desdém. "Limpe isso antes que o rei veja sua incompetência."
Murmúrios se espalharam pelo salão, e Elara caiu de joelhos, as mãos tremendo enquanto juntava os cacos. Seu colarinho se soltou ligeiramente no movimento, e o medalhão escorregou para fora, balançando à vista de todos. A prata capturou a luz das chamas, as runas gravadas reluzindo com um brilho etéreo, como se o luar tivesse se condensado nelas. Era o selo da linhagem perdida, um símbolo banido há gerações, associado à antiga rainha que traíra o reino e amaldiçoara sua sangue com exílio eterno. Thorn, que até então observava a cena com indiferença, ergueu os olhos. Seu olhar cinzento fixou-se no medalhão, e o mundo pareceu desacelerar. O salão, o barulho, os convidados, tudo se dissolveu em um borrão. Seu rosto, bronzeado e endurecido pela batalha, perdeu toda a cor, tornando-se pálido como a neve das montanhas geladas de Eldória. Seus lábios se entreabriram em um sussurro inaudível, e uma onda de choque o atravessou, fazendo seu corpo inteiro tremer. Ele se levantou do trono com uma lentidão predatória, os olhos arregalados, fixos naquele pequeno objeto que carregava o peso de lendas proibidas. "Pare!" ordenou ele, sua voz um rugido baixo, que silenciou o salão inteiro. Os conselheiros recuaram e Elara ergueu o rosto, os olhos verdes encontrando os dele pela primeira vez. Neles havia confusão, medo e algo mais profundo, um reconhecimento que ela mesma não compreendia. Thorn desceu os degraus do trono, cada passo ecoando como um trovão. Seus dedos se fecharam em torno do medalhão antes que ela pudesse reagir. O toque de sua pele áspera enviando um arrepio elétrico através dela. Ele o ergueu à luz, examinando as runas com uma reverência misturada à fúria. "De onde você tirou isso?" murmurou ele, a voz rouca, carregada de uma emoção que ele não conseguia mascarar. Seu cheiro, madeira queimada e terra úmida, o aroma inconfundível de um alfa em alerta, envolveu Elara, fazendo seu pulso acelerar de forma inexplicável. Ela engoliu em seco, o peito subindo e descendo rapidamente. É meu. Herança da minha mãe", mentiu ela, a voz trêmula, mas os olhos desafiadores. No fundo de sua alma, algo se agitava, um chamado primal que ela nunca sentira antes. Thorn soltou o medalhão, mas não recuou. Seus olhos percorreram seu rosto, como se a visse pela primeira vez, não como uma serva, mas como algo perigoso, algo que poderia abalar os alicerces de seu reino. O salão prendia a respiração, e nas sombras das colinas lá fora, os lobos uivaram mais alto, como se soubessem que o destino de Eldória acabara de mudar para sempre. O silêncio no grande salão era sufocante, como o ar antes de uma tempestade nas florestas sombrias de Eldória. As chamas dos candelabros tremeluziam, projetando sombras alongadas que dançavam sobre os rostos petrificados dos nobres. Elara ainda estava de joelhos, o medalhão agora quente contra sua pele, marcado pelo toque de Thorn. Seu coração batia descompassado, um tambor primal ecoando em seus ouvidos, enquanto o Alfa-Rei pairava sobre ela. Sua presença imponente como uma montanha prestes a desabar. Thorn não piscava. Seus olhos cinzentos, agora escurecidos por uma tormenta interna, devoravam cada traço dela. Os lábios entreabertos, as bochechas coradas sob a fuligem, os fios de cabelo que escapavam do coque e colavam-se à nuca úmida de suor. Ele sentia o cheiro dela pela primeira vez. Um misto de ervas silvestres e terra fresca, algo que despertava um instinto adormecido em seu sangue lupino. Não era o odor de uma serva comum. Era algo selvagem, ancestral, que o puxava como uma corrente invisível. Seu lobo interior rosnava baixinho em sua mente, exigindo proximidade, mas Thorn o conteve com esforço, o maxilar travado em uma linha dura. "Levante-se", ordenou ele, a voz baixa e rouca como o rosnado de um lobo alfa marcando o território. Estendeu a mão, os dedos calejados pairando no ar, e Elara hesitou por um segundo antes de aceitá-la. O contato foi elétrico, uma faísca que subiu por seu braço, aquecendo seu ventre e fazendo suas pernas fraquejarem. Ela se ergueu devagar, o vestido cinzento roçando contra as coxas, e o salão inteiro observava.
os sussurros se transformando em um zumbido distante. O conselheiro que derrubara a bandeja deu um passo à frente, o rosto ainda vermelho de raiva. Majestade, essa vadia é apenas uma. Silêncio! Thorne girou o rosto para ele, os olhos flamejando com uma fúria que fez o homem recuar, como se tivesse sido atingido por uma garra. Ninguém toca nela. Ninguém a acusa. Levem-na para as masmorras. Não, para meus aposentos privados. Imediatamente. Murmúrios de choque explodiram ao redor, mas ninguém ousou questionar. Guardas com capas bordadas em prata se aproximaram, mas Thorne os dispensou com um gesto. Ele mesmo a guiou pelo braço, os dedos firmes, mas surpreendentemente gentis em sua pele exposta. Elara tropeçou levemente ao seguir, o pânico misturando-se a uma curiosidade perigosa. O que ele via no medalhão? Por que seu toque a fazia sentir como se o mundo inteiro se resumisse àquele salão enevoado? Eles saíram do grande salão por uma porta lateral, descendo um corredor estreito iluminado por tochas que chiavam contra a umidade das paredes de pedra. O ar ali era mais frio, carregado do cheiro de musgo e ferro antigo, e o eco de seus passos se perdia nas sombras. Thorne não falava, sua respiração era pesada, controlada, mas Elara podia sentir o tremor em sua mão, uma vulnerabilidade que contrastava com a lenda do alfa-rei impiedoso. Finalmente eles entraram em uma câmara adjacente aos aposentos reais, um quarto de interrogatório escondido atrás de tapeçarias grossas. Era pequeno, com uma mesa de carvalho escuro, uma lareira crepitante e uma única janela alta que dava para as colinas enevoadas. A lua cheia filtrava sua luz prateada, banhando o chão em um brilho fantasmagórico. Thorne fechou a porta com um baque surdo e se virou para ela, encostando-se à madeira como se precisasse de apoio. "Mostre-me o medalhão de novo", disse ele, a voz agora um sussurro urgente, quase suplicante. Seus olhos traíam o conflito, desejo de saber, medo do que aquilo significava. Elara hesitou, os dedos trêmulos tocando o relicário. Ela o ergueu devagar, o metal frio contra sua palma, e as runas lupinas brilharam mais intensamente sob o luar, como se respondessem ao chamado dele. "Eu não sei o que é, de verdade. Minha mãe me deu antes de morrer. Ela disse que era para me proteger, que carregava o sangue de... algo antigo." Thorne se aproximou, invadindo seu espaço pessoal, o calor de seu corpo contrastando com o frio da sala. Ele era alto demais. Ela teve que inclinar a cabeça para encará-lo, e o cheiro dele, madeira queimada, suor masculino e algo selvagem, como o vento das florestas, a envolveu, fazendo seu pulso acelerar. Seus dedos roçaram os dela ao tocar o medalhão novamente, e dessa vez o arrepio foi mútuo. Ele fechou os olhos por um instante, inalando profundamente, como se pudesse farejar a verdade através do metal. "Isso é o selo da linhagem perdida", murmurou ele, a voz carregada de uma dor antiga. A rainha traidora, Líria, usava um igual. Seu sangue amaldiçoou Eldória, dividindo as matilhas e enfraquecendo o trono. Qualquer um que o porte é exilado. Ou morto. Como você o tem? Você é. Dela? Elara balançou a cabeça, o peito apertado pela confusão e pelo medo que crescia como uma sombra. "Não, eu juro, eu sou só uma serva, nascida nas bordas, sem família, sem nome. Por favor, majestade, não me mate por isso." Os olhos de Thorne se suavizaram por uma fração de segundo, uma faísca de algo além da raiva. Compaixão, desejo. Ele soltou o medalhão, mas não se afastou. Em vez disso, sua mão subiu para o rosto dela, o polegar traçando a linha de sua mandíbula com uma delicadeza que a deixou sem fôlego. "Não vou matá-la, ainda não. Mas você é um enigma, Elara. Seu cheiro. Ele me chama. Meu lobo sente algo em você que não explica." Ela engoliu em seco, o toque dele queimando como brasa. Seus olhos verdes encontraram os dele, e ali, no cinza tempestuoso, ela viu o reflexo de sua própria turbulência, um laço invisível se formando, puxando-os um para o outro apesar do abismo de hierarquia e segredos. O ar entre eles crepitava com tensão,
uma atração proibida que fazia o sangue de Elara ferver, misturando medo e um anseio que ela mal compreendia. De repente, um uivo ecoou das colinas distantes, alto e lamentoso, como um aviso. Thorne se endireitou, o momento quebrado, mas seus olhos permaneceram fixos nela. Fique aqui. Ninguém entra sem minha ordem. Amanhã o conselho saberá disso. E você? Você me dirá tudo. Ele saiu, trancando a porta atrás de si, deixando Elara sozinha com o medalhão latejante contra o peito e o eco de seu toque em sua pele. Fora da janela, a névoa se adensava, e nas sombras de Eldória, os lobos respondiam ao chamado, sabendo que a linhagem perdida havia despertado algo sombrio e irresistível no coração do Alfa-Rei. A névoa da noite se infiltrava pela janela alta da câmara, carregando o sussurro gelado das colinas de Eldória. Elara andava de um lado para o outro no espaço confinado, o vestido cinzento colando-se à pele úmida de suor frio. O medalhão pesava contra seu peito como uma âncora, as runas agora opacas, como se tivessem se exaurido após o toque de Thorne. Seu corpo ainda formigava onde os dedos dele haviam roçado, um calor traidor que se espalhava pelo ventre, misturando-se ao pavor que a consumia. Como uma serva poderia atrair o olhar do Alfa-Rei? E por quê? Ela se encostou à parede de pedra áspera, os joelhos fracos, e fechou os olhos, tentando evocar a memória da mãe, uma mulher de cabelos castanhos como os seus, com olhos verdes que escondiam segredos profundos. Guarde-os sempre, filha. Ele é o fogo que queima os fracos e ilumina os verdadeiros. Mas o que isso significava agora presa naquele palácio de sombras? Horas se arrastaram como uma eternidade. O crepitar da lareira, o único som além do vento uivante lá fora. Quando a porta finalmente rangeu, Elara se encolheu contra a mesa, o coração disparado. Thorne entrou sozinho, carregando uma bandeja com pão, queijo e uma jarra de água. Seus ombros largos bloqueavam a luz do corredor, e ele trancou a porta com um clique decisivo, os olhos cinzentos fixos nela, como os de um predador avaliando a presa. Mas havia algo diferente neles agora. Não só fúria, mas uma fome contida, um conflito que endurecia suas feições. "Você não comeu no banquete", disse ele, a voz grave ecoando na sala pequena. Colocou a bandeja na mesa com cuidado, como se temesse quebrar algo frágil. "Não vou interrogá-la com fome. Sente-se." Elara obedeceu devagar, as pernas trêmulas ao se aproximar da cadeira de madeira entalhada. O cheiro dele a precedia, madeira queimada e terra úmida, agora misturado a um traço de vinho do banquete, algo que a fazia salivar apesar do medo. Ela pegou um pedaço de pão, mordiscando-o mecanicamente, os olhos baixos. Thorne não se sentou. Em vez disso, ficou de pé ao lado da lareira, as chamas dançando em seu rosto e destacando as linhas duras de sua mandíbula. Seus cabelos pretos caíam desgrenhados, como se ele tivesse passado as mãos por eles em frustração durante a ausência. "O conselho está furioso", começou ele, cruzando os braços sobre o peito largo, a túnica de veludo esticando-se contra os músculos. "Eles exigem sua cabeça pelo selo da linhagem perdida. Dizem que você é uma espiã, uma herdeira da traição de Líria, mas eu os calei. Por enquanto." Seus olhos se estreitaram, percorrendo o corpo dela com uma intensidade que a fez corar. "Conte-me a verdade, Elara. Seu cheiro não mente. Você não é uma serva comum. Meu lobo sente o chamado do sangue antigo em você." Ela engoliu o pão seco, o gosto amargo na boca. "Eu não sei do que fala. Majestade, minha mãe era uma curandeira nas bordas do reino perto do Rio Sombrio. Ela morreu quando eu tinha 10 anos, afogada na enchente que levou tudo. O medalhão era o único que sobrou. Eu o escondi porque as servas não têm heranças. Somos nada aqui." Sua voz falhou, os olhos verdes marejando com memórias que ela raramente permitia aflorar. A solidão das cozinhas quentes, o peso das baldes de água gelada, os olhares desdenhosos dos nobres. Mas agora, sob o escrutínio dele, sentia-se exposta, nua, além da roupa puída. Thorne se moveu como uma sombra, aproximando-se até que suas pernas roçassem a borda da mesa.
Ele se agachou à altura dela, os joelhos flexionados, e ergueu o queixo dela com 2 dedos, forçando-a a encará-lo. O toque era firme, mas não cruel. Enviava ondas de calor pela espinha dela, um formigamento que se instalava entre as coxas. Seus olhos cinzentos mergulhavam nos dela, procurando mentiras, mas encontrando apenas vulnerabilidade crua. Líria era minha ancestral distante, a rainha que se uniu a um alfa rival e dividiu Eudória. Seu selo foi amaldiçoado, diz a lenda. Quem o carrega desperta o laço de almas gêmeas, mas traz ruína ao trono. Eu vi o brilho nele esta noite. Ele reagiu a mim. Por quê? Elara tremeu sob o toque, o polegar dele traçando levemente sua bochecha, limpando uma lágrima solitária. O gesto era inesperado, íntimo, e algo dentro dela se derreteu. Um anseio reprimido por conexão, por alguém que a visse além da servidão. Eu sinto também, sussurrou ela, as palavras escapando antes que pudesse contê-las. Seu cheiro me assusta e me atrai, como se eu fosse parte de uma matilha que nunca conheci. Mas eu não sou rainha nem traidora. Sou só Elara, a que limpa as cinzas. Ele soltou um suspiro rouco, o corpo tenso como uma corda esticada. Por um momento sua mão desceu para o medalhão, os dedos entrelaçando-se aos dela sobre o metal quente. O contato era elétrico. Um pulso compartilhado que fez o ar crepitar, como se o luar da janela os envolvesse em um casulo prateado. Thorne inclinou-se mais perto, seu hálito quente contra a orelha dela, o peito subindo e descendo em ritmo acelerado. Meu lobo não mente, Elara. Você é minha. O selo confirma. O laço de mates. Mas se o conselho souber, nos destruirão a ambos. Eu reinaria ao seu lado, mas o preço... Sua voz se quebrou, revelando a rachadura em sua armadura de ferro. Ele havia perdido o pai para traições. O trono era sua prisão solitária. Elara virou o rosto, os lábios roçando os dele por acidente. Ou destino? E o mundo parou. O beijo que se seguiu foi hesitante, faminto, as bocas se encontrando em uma dança de desejo proibido. As mãos dele subiram para sua nuca, puxando-a para si, enquanto ela se agarrava à túnica dele, sentindo o coração lupino bater feroz contra o seu. Era fogo e sombra, paixão e perigo, o gosto de vinho e lágrimas misturando-se. Mas o uivo distante de lobos os separou, um lembrete cruel da realidade. Thorne se afastou ofegante, os olhos flamejando com uma mistura de triunfo e terror. Não podemos, ainda não. Mas eu protegerei você, custe o que custar. Descanse aqui esta noite. Amanhã testaremos o selo na Floresta das Sombras, se for verdade. Eudória mudará para sempre. Ele se levantou, saindo com passos pesados, trancando a porta. Elara tocou os lábios inchados, o corpo ardendo com o eco do beijo, enquanto a névoa lá fora se adensava, carregando promessas de traição e redenção. Nas colinas, os uivos se intensificavam como se a matilha sentisse o laço se forjando, e as sombras que viriam com ele. A aurora cinzenta se infiltrava pela janela da câmara, tingindo as paredes de pedra com um brilho pálido e úmido, como se Eudória chorasse pela noite passada. Elara mal havia dormido, o corpo enrolado em um cobertor puído que Thorne deixara sobre a cadeira, o cheiro dele ainda impregnado no tecido, madeira queimada e algo primal, que a fazia se contorcer inquieta. Seus lábios latejavam com a memória do beijo, um fogo proibido que aquecia seu ventre e a enchia de um anseio que ela mal compreendia. O medalhão repousava frio contra sua pele agora, mas em sonhos ele pulsara como um coração vivo, ecoando o toque dele. Como poderia uma serva como ela ser a mate de um rei? O pensamento a aterrorizava e excitava, uma mistura que a deixava ofegante no escuro. A porta rangeu ao amanhecer, e Thorne entrou sem cerimônia, vestido para a caçada, calças de couro negro que moldavam suas coxas musculosas, uma camisa de linho aberta no peito, revelando a pele bronzeada marcada por cicatrizes antigas de batalhas lupinas. Seus olhos cinzentos estavam sombreados por olheiras, como se o sono lhe tivesse fugido também. Mas havia uma determinação feroz neles, um brilho predatório que a fez se endireitar na cama improvisada. Ele carregava um manto de pele de lobo e uma adaga curva na bainha,
o ar ao seu redor carregado de tensão. Levante-se, murmurou ele, a voz rouca do desuso noturno. A floresta nos espera. Se o selo confirmar o laço, ninguém mais nos separará. Mas se for uma ilusão... Ele parou, os punhos cerrados, o maxilar travado. Não terminou a frase, mas Elara viu o medo em seus olhos, o medo de perder o controle, de que o destino o traísse novamente, como fizera com seu pai. Ela se levantou devagar, o vestido cinzento amarrotado colando-se às curvas suadas, e aceitou o manto que ele estendeu. O tecido era quente, impregnado do cheiro dele, e ao drapejá-lo sobre os ombros, sentiu um arrepio percorrer sua espinha. Thorne a observava em silêncio, os olhos traçando o contorno de seu pescoço, onde o medalhão brilhava fracamente. Sem uma palavra, ele pegou sua mão, os dedos entrelaçando-se aos dela com uma possessividade que a fez corar. O toque era elétrico, como da noite anterior, e Elara mordeu o lábio para conter o suspiro que ameaçava escapar. Eles saíram pelos corredores secundários do palácio, evitando os olhares curiosos dos guardas. O ar matinal era cortante, carregado do cheiro de pinheiros úmidos e terra remexida, enquanto desciam as escadarias que levavam às portas ocultas nas muralhas. Thorne montou um cavalo negro como a meia-noite, forte e inquieto, e puxou Elara para a cela à sua frente, os braços envolvendo sua cintura para firmá-la. O calor de seu peito contra as costas dela era uma tortura deliciosa. O ritmo de sua respiração sincronizando-se com o dela enquanto o cavalo trotava para fora das torres, rumo à Floresta das Sombras. A floresta se erguia como uma muralha viva ao sul do palácio, um labirinto de árvores ancestrais cujos troncos retorcidos pareciam garras estendidas para o céu. Folhas escuras filtravam a luz do sol nascente, criando um crepúsculo eterno onde a névoa se enroscava como serpentes. Uivos distantes ecoavam entre os galhos, e o chão era um tapete de musgo e raízes expostas, marcado por pegadas de bestas que caçavam sob o luar. Eldória sussurrava lendas sobre aquele lugar. Era onde os laços de mates eram testados, onde o sangue lupino revelava verdades ocultas, mas também onde as sombras devoravam os indignos. Thorne guiava o cavalo com maestria, o corpo tenso contra o dela, e Elara sentia cada solavanco como uma carícia involuntária, o atrito de suas coxas contra as dela, acendendo faíscas em seu sangue. Eles desmontaram em uma clareira central, cercada por pedras rúnicas antigas que brilhavam com resquícios de magia lupina. O ar ali era mais denso, carregado de um zumbido primal que fazia a pele de Elara formigar. Thorne amarrou o cavalo e se virou para ela, os olhos flamejando com uma intensidade que a prendia no lugar. "Aqui o selo falará", disse ele, a voz baixa e urgente, como um rosnado contido. "Tire-o. Deixe que o luar residual o desperte. Se for verdade, meu lobo reconhecerá o seu." Elara hesitou, os dedos trêmulos no colarinho. O medalhão saiu quente agora, as runas pulsando como veias vivas sob o dossel sombrio. Ela o ergueu e Thorne se aproximou, suas mãos cobrindo as dela, guiando o relicário para o centro da clareira. O metal tocou o musgo, e um brilho prateado irrompeu, expandindo-se como uma onda de luar condensado. O ar tremeu, e visões os assaltaram, flashes de uma rainha antiga, Líria, unida a um alfa em uma dança selvagem sob a lua. O trono de Eldória rachando com traições. E então, eles mesmos, Thorne e Elara entrelaçados em uma matilha unida, o laço de almas gêmeas tecendo fios invisíveis ao redor de seus corações. Elara ofegou caindo de joelhos, o corpo ardendo com o chamado. Seu lobo interior, adormecido por anos de servidão, despertou com um rugido silencioso, fazendo suas unhas se alongarem em garras leves, os olhos verdes brilhando com um fulgor ambarino. Thorne ajoelhou-se ao lado dela, o peito arfando, e puxou-a para si, os lábios colidindo em um beijo feroz, desesperado. Suas mãos exploraram com urgência, os dedos dele traçando a curva de sua cintura sob o manto, subindo para enredar-se em seus cabelos, enquanto ela se arqueava contra ele, sentindo a rigidez de seu desejo pressionada contra sua barriga.
O beijo era salgado de suor e fome, línguas dançando em uma batalha de rendição e domínio, o cheiro dele se misturando, ervas silvestres e madeira queimada, em uma sinfonia primal que os deixava tontos. Você é minha, rosnou ele contra sua boca, a voz rouca de paixão, os dentes roçando o pescoço dela em uma marca possessiva que não sangrava, mas prometia. Elara gemeu baixinho, as unhas cravando em suas costas através da camisa, o corpo respondendo com um calor líquido que a envergonhava e libertava. Pela primeira vez ela se sentia viva, não uma sombra, mas a chama que ele precisava. Mas o momento se estilhaçou com um estalo de galhos. Olhos amarelos brilharam na borda da clareira. Espiões do conselho, lobos rivais com peles cinzentas e presas à mostra, atraídos pelo brilho do selo. O líder, um beta corpulento com cicatrizes no focinho, rosnou. Traidor! A serva amaldiçoada não tomará o trono. Thorne se ergueu como uma fera, empurrando Elara para trás dele, os músculos inchando enquanto sua forma lupina ameaçava emergir. Toquem nela. E morrem, urrou ele, a voz ecoando como trovão. A luta explodiu em um borrão de garras e dentes. Thorne derrubou o primeiro com um golpe brutal, sangue salpicando o musgo, mas eram 3. E o segundo cravou as presas em seu ombro, arrancando um grunhido de dor. Elara, o sangue fervendo com o laço recém-despertado, não fugiu. Seu lobo rugiu dentro dela, e ela se lançou, as unhas se transformando em garras afiadas, rasgando o flanco de um atacante. O ar encheu-se de rosnados, e o cheiro metálico de sangue, a clareira virando um campo de batalha sombrio. Thorne a protegeu com o corpo, mas seus olhos encontraram os dela em meio ao caos, uma promessa silenciosa. Juntos ou nada. Quando o último espião caiu, ofegante e imóvel, Thorne se virou para ela, o ferimento no ombro jorrando sangue escuro. Ele a puxou para um abraço apertado, ignorando a dor, os lábios roçando sua testa. O laço é real, mas agora o conselho caçará a gente. Volte comigo ao palácio. Lutaremos por isso. Por nós. Elara assentiu, o coração martelando com medo e determinação, enquanto montavam e galopavam de volta às sombras de Eldória. A floresta sussurrava atrás deles, uivos de alerta se espalhando pelas colinas, e o medalhão pulsava quente contra seu peito, um farol de destino, mas também de perigos que testariam seu amor nascente até o limite. O palácio de Eldória se erguia como uma sentinela sombria contra o céu nublado do entardecer, suas torres de pedra negra engolidas pela névoa que subia das colinas. O ar carregava o cheiro metálico de chuva iminente, misturado ao odor acre de sangue seco que ainda manchava as roupas de Thorne e Elara. O cavalo negro relinchava inquieto, enquanto eles desmontavam no pátio oculto, as muralhas ecoando com o som de botas de guardas distantes. Thorne desceu primeiro, estendendo os braços para Elara, que deslizou para o chão com um tremor nas pernas. Seu corpo doía da luta na floresta. Arranhões leves nos braços, o pulso acelerado do laço recém-confirmado. Mas era o olhar dele que a ancorava, cinzento e feroz, prometendo proteção em meio ao caos. Ele a puxou para perto, o peito largo pressionando contra o dela por um instante, o calor de sua pele infiltrando-se através do manto de pele de lobo. Fique atrás de mim, murmurou ele, a voz rouca de exaustão e desejo contido, os lábios roçando sua orelha. O ferimento no ombro sangrava devagar, encharcando a camisa de linho. Mas Thorne ignorava a dor, os músculos tensos como cordas de arco. Elara assentiu, os dedos apertando o medalhão sob o vestido, sentindo seu pulsar sincronizado com o coração dele. O beijo na clareira ainda queimava em sua memória. Faminto, possessivo, um selo mais profundo que qualquer runa antiga. Mas agora, de volta ao covil de intrigas, o medo se enroscava em seu ventre como uma serpente. Eles entraram pelas portas laterais, os corredores labirínticos iluminados por tochas que chiavam contra a umidade. O palácio fervilhava com sussurros, servos espiando das sombras, nobres com olhares venenosos. O conselho já sabia, os uivos da floresta haviam carregado a notícia como vento traiçoeiro.
Thorne guiava Elara com a mão na base de suas costas, um toque protetor que enviava arrepios por sua espinha, mas também a fazia corar com a intimidade proibida. Seus olhos varriam as curvas do palácio, alertas para emboscadas, enquanto o cheiro dela, ervas silvestres e terra fresca, agora marcado pelo dele, o distraía, despertando o lobo interior com um rosnado baixo. O grande salão os aguardava como uma armadilha aberta, as tapeçarias de batalhas antigas, tremulando ao vento que vazava pelas janelas altas. O conselho se reunira ao redor da mesa de carvalho escuro, 10 anciãos com peles envelhecidas e olhos afiados como presas, flanqueados por betas armados. No centro, o conselheiro grisalho do banquete, Lord Garrick, erguia-se com um pergaminho na mão, o rosto contorcido em fúria. Traição, bradou ele ao vê-los entrar, sua voz ecoando como um trovão. O Alfa-Rei se une à herdeira da linhagem perdida? Eldoria cairá como outrora, dividida e enfraquecida. Thorne parou no limiar, empurrando Elara para trás de si, o corpo se posicionando como um escudo vivo. Seus ombros se endireitaram, a túnica rasgada revelando o peito bronzeado salpicado de sangue. Ela é minha mate, declarou ele, a voz um rugido primal que fez as chamas dos candelabros dançarem. O selo confirmou na floresta das sombras. O laço de almas gêmeas une nosso sangue. Quem ousar tocá-la, desafia o trono e a lua. Murmúrios explodiram ao redor da mesa, rostos pálidos se contorcendo em descrença e raiva. Lord Garrick avançou, os punhos cerrados, o cheiro de medo e ambição emanando dele como fumaça. Mentiras. A maldição de Líria envenena o sangue real. Nós vimos os espiões que você matou. Traidores ou não, o brilho do medalhão atraiu rivais das matilhas fronteiriças. Você a leva para a cama, Thorne, mas ela destruirá tudo que seu pai construiu. Nós votamos exílio para a serva ou abdicação para o rei tolo. Elara sentiu o estômago revirar, o medalhão queimando contra sua pele como uma marca de ferro. Ela espiou por sobre o ombro de Thorne, os olhos verdes flamejando com uma coragem recém-despertada. Seu lobo interior rosnava, exigindo voz, mas o medo de sua origem humilde aprendia. Uma serva no centro de reis e traições. Thorne rosnou em resposta, os dentes à mostra, as unhas se alongando em garras leves. Vocês não votam meu destino. Eu sou o Alfa-Rei, e o laço é lei antiga. Elara carrega o sangue que pode curar a maldição, não perpetuá-la. Toquem nela e eu os despedaçarei um a um. A tensão no salão era palpável, o ar denso como névoa, carregado de rosnados baixos dos betas leais ao conselho. Garrick ergueu uma mão, sinalizando para os guardas avançarem, e o caos irrompeu. Lâminas desembainhadas tilintando, corpos se movendo em um borrão de peles e presas. Thorne atacou primeiro, derrubando um beta com um soco que ecoou como osso quebrando. O sangue espirrando no chão de pedra. Elara recuou contra a parede, o coração martelando, mas seu instinto lupino a impulsionou. Ela se lançou contra um guarda que flanqueava Thorne, as garras rasgando sua capa. Um grito de surpresa escapando dele. O toque do laço os unia. Cada golpe que Thorne desferia ecoava em seu sangue, fortalecendo-a enquanto o cheiro de perigo acendia o desejo primal de protegê-lo. No meio da briga, Thorne girou, os olhos encontrando os dela em meio ao tumulto. Ele a viu lutar, graciosa, feroz, o vestido cinzento rasgado revelando a curva de sua perna, os cabelos soltos em ondas castanhas. E algo se partiu dentro dele. Com um rugido, ele derrubou Garrick com um chute no peito, o conselheiro caindo ofegante. Basta! Urrou Thorne, a voz sobrepondo-se ao caos. Os betas recuaram, ofegantes, enquanto ele se aproximava de Elara, puxando-a para seus braços sujos de sangue. Seus lábios colidiram em um beijo breve, urgente. O gosto salgado de suor e vitória misturando-se. Você luta como uma rainha, sussurrou ele contra sua boca, as mãos traçando sua cintura com uma possessividade que a fez tremer. O calor dele a envolvia, o corpo pressionado ao dela em uma promessa silenciosa demais, de noites em que o perigo se transformaria em paixão desenfreada. Mas a vitória era frágil. Garrick se ergueu cuspindo sangue, os olhos estreitados em ódio puro. Isso não acaba aqui, Thorne.
As matilhas rivais marcham para Eldória, atraídas pelo selo. Sua mate amaldiçoada os convoca. Prove sua lealdade. Mate-a agora, ou o reino sangrará. Thorne congelou, o braço ao redor de Elara apertando-se como uma âncora. Seus olhos cinzentos se voltaram para ela, cheios de conflito. Amor nascente, medo de perda, a sombra da traição de seu pai pairando como névoa. Elara tocou seu rosto, os dedos trêmulos limpando uma mancha de sangue de sua bochecha. Escolha o laço, sussurrou ela, a voz suave, mas firme, o medalhão pulsando entre eles. Ou perca tudo. O salão prendia a respiração, os anciãos observando como predadores à espreita. Fora das janelas, uivos distantes se aproximavam, um coro de ameaça que ecoava pelas colinas. Thorne inalou profundamente, o cheiro dela ancorando-o, e endireitou os ombros. Ela vive. Nós reinamos. Preparem as defesas, ordenou ele virando-se para os leais que restavam. Mas em seu olhar para Elara havia uma vulnerabilidade crua. O preço da escolha seria alto, e nas sombras de Eldória, a redenção exigia sangue e sacrifício. Eles se retiraram para os aposentos reais, o corredor ecoando com passos urgentes, enquanto a névoa se adensava lá fora, carregando o cheiro de batalha iminente. Na privacidade da câmara, Thorne trancou a porta, puxando Elara para si com uma urgência desesperada. Seus lábios se encontraram novamente, mais profundos, as mãos explorando com fome. Ele traçando a curva de seu seio sob o vestido rasgado, ela enredando os dedos em seus cabelos pretos, gemendo baixinho contra sua boca. O laço os consumia, um fogo que apagava o medo, mas o uivo dos rivais os lembrava. O amanhecer traria guerra, e seu amor seria forjado no fogo da traição. A Câmara Real era um refúgio de sombras e luxo sombrio. As paredes de pedra negra adornadas com tapeçarias que retratavam alfas ancestrais sob luas cheias, suas formas lupinas entrelaçadas em rituais de união. A lareira crepitava com chamas baixas, projetando um brilho alaranjado sobre a cama ampla, coberta de peles macias. Mas o ar estava carregado de tensão, não de paz. Elara tremia nos braços de Thorne, o vestido rasgado colando-se à pele suada, enquanto os lábios dele devoravam os seus com uma fome que misturava desespero e paixão. Suas mãos grandes subiam pelas costas dela, traçando a curva da espinha com uma urgência que a fazia arquear o corpo contra o dele, sentindo a rigidez de seu desejo pressionada em sua barriga. O beijo era profundo, línguas dançando em uma batalha de rendição, o gosto salgado de sangue e suor os unindo como o laço primal que os consumia. Thorne se afastou ofegante, os olhos cinzentos flamejando com uma tormenta de emoções, amor, fúria, medo da perda iminente. Ele a pressionou contra a parede, o peito arfando, os dedos enredados em seus cabelos castanhos soltos. Elara! Meu lobo não suporta a ideia de te perder, murmurou ele, a voz rouca como um rosnado baixo, o hálito quente contra o pescoço dela. Seus dentes roçaram a pele sensível ali, uma marca possessiva que enviou ondas de calor líquido por seu ventre, fazendo-a gemer baixinho. Ela se agarrou à túnica dele, sentindo os músculos tensos sob o tecido rasgado, o coração lupino batendo feroz contra o seu. Eu escolhi você, mas o conselho... Garrick. Eles trairão tudo. As matilhas rivais marcham para cá, atraídas pelo selo. Se eu cair, eles te caçarão como uma presa. Elara ergueu o rosto, os olhos verdes brilhando com uma determinação que surpreendia até ela mesma. O medalhão pulsava quente entre seus seios, um lembrete vivo do laço que os forjava. Então lute por nós, sussurrou ela, os dedos traçando a cicatriz em seu ombro, limpando o sangue seco com uma delicadeza que o fez estremecer. Seu toque era fogo, acendendo o desejo nele como uma faísca em pólvora seca. Eu não sou mais a serva invisível. Seu laço me desperta. Juntos quebraremos a maldição de Líria. O selo não traz ruína, ele cura. Sinto isso no sangue. Ele a beijou novamente, mais suave agora, mas carregado de uma promessa sensual que a deixou tonta. Suas mãos desceram para a cintura dela, puxando-a para a cama,
onde caíram em um emaranhado de peles e membros. Thorne pairou sobre ela, os cabelos pretos caindo como uma cortina, os olhos devorando cada curva exposta pelo vestido rasgado. Você é minha rainha, rosnou ele, os lábios traçando um caminho ardente pelo decote, roçando a pele acima do medalhão. Elara arqueou as costas, as unhas cravando em seus ombros, o corpo respondendo com um anseio que a envergonhava e libertava. O calor entre eles crescia, um prelúdio de união completa, mas um trovão distante os interrompeu, o rugido de tambores de guerra ecoando das colinas. Thorne se ergueu, o rosto endurecido pela realidade. Eles vêm. Prepare-se. Ele a ajudou a se vestir com uma túnica real de veludo verde, bordada com runas lupinas, que moldava suas curvas como uma segunda pele. O medalhão agora brilhava abertamente, exposto como um desafio. Juntos, saíram para o pátio principal, onde o palácio se transformava em uma fortaleza de guerra. Guardas leais, betas com peles cinzentas e olhos fiéis, erguiam barricadas de pedra e ferro, enquanto o céu se escurecia com nuvens carregadas, a névoa subindo como um véu de morte das florestas sombrias. O conselho traidor esperava no centro do pátio, Garrick à frente com uma dúzia de aliados, suas capas esvoaçando ao vento úmido. Atrás deles, as portas se abriram para revelar os rivais. Uma horda de lobos das matilhas fronteiriças, formas híbridas com presas à mostra e olhos amarelos flamejantes, uivando um coro de desafio. O ar cheirava a chuva e fúria primal, o chão tremendo com suas patas. "Renda-se, Thorne!" gritou Garrick, sua voz cortando o caos. A serva amaldiçoada selou seu fim. "Entregue-a e talvez poupemos sua coroa envenenada." Thorne avançou, Elara ao seu lado, a mão dele entrelaçada à dela em uma união inquebrantável. Seu lobo rugia dentro dele, os músculos inchando sob a túnica, garras emergindo das pontas dos dedos. "Vocês são os traidores!" urrou ele, a voz ecoando como trovão. "O laço de Matis une Eldória, não a divide." O selo de Líria foi mal interpretado. Ele desperta o sangue puro, cura a maldição da solidão que aflige nosso trono há gerações. Ele ergueu o braço de Elara, o medalhão reluzindo com um brilho prateado que se espalhou como luar, tocando os leais e fazendo-os uivar em reconhecimento. Alguns betas do conselho hesitaram, o cheiro do laço primal os confundindo, enquanto os rivais rosnavam, avançando em uma onda de peles e presas. A batalha explodiu em um vórtice de violência. Thorne se transformou parcialmente, sua forma lupina rasgando inimigos com garras afiadas, o sangue salpicando o pátio de pedra. Elara lutava ao seu lado, seu lobo despertado guiando-a. Ela derrubou um beta traidor com um salto gracioso, as garras traçando linhas vermelhas em seu flanco, o vestido real esvoaçando como asas de sombra. O laço os fortalecia. Cada golpe dele ecoava em seu sangue, acendendo sua força, enquanto o cheiro dela o ancorava em meio à fúria. Garrick atacou Thorne pelas costas, mas Elara o interceptou, o medalhão queimando em sua mão enquanto ela o empurrava contra o chão, os olhos verdes flamejando. "Acabou", sussurrou ela, a voz carregada de uma autoridade recém-nascida. "O laço vence a traição." Os rivais, sentindo a fraqueza do conselho dividido, recuaram sob os uivos unificados das matilhas leais. Thorne terminou o combate com um rugido final, derrubando Garrick com um golpe que ecoou como julgamento divino. O pátio silenciou, o ar pesado com o cheiro de vitória e chuva que começava a cair, lavando o sangue das pedras. Ele se virou para Elara, ofegante e coberto de suor, puxando-a para um abraço apertado. Seus lábios se encontraram em um beijo profundo, apaixonado, as mãos dele explorando suas curvas com uma ternura possessiva que prometia noites de paixão ininterrupta. "Você me salvou", murmurou ele contra sua boca, os dedos traçando o medalhão agora sereno. "Juntos curamos Eldória." Os leais se ajoelharam ao redor, uivando em lealdade, enquanto a névoa se dissipava sob o luar emergente. Elara, agora rainha ao lado de seu alfa, sentiu o laço se solidificar.
um fogo eterno de desejo, lealdade e redenção. Nas colinas sombrias, os lobos respondiam, e o reino renascia, forjado no amor que desafiara as sombras.